Olá, você atrás, bem-vindos a mais um vídeo do canal e hoje estamos aqui com esse unboxing e review dessa figura tão querida, tão esperada pelos colecionadores, que é o Capitão América da coleção Marvel Legends em comemoração aos 20 anos da coleção. Bom, e antes de começarmos o vídeo, eu peço para que você se inscreva no canal, ative o sininho para receber todas as notificações e deixe aqui um like esperto, tá bom? E um comentário esperto para a gente bater aquele papo. Vamos falar sobre a estrela do nosso vídeo, que é o Capitão América da coleção Marvel Legends, aniversário de 20 anos. Esse Capitão América, né? Recentemente ele entrou várias vezes numa promoção muito boa na Amazon e no mesmo período que ele entrava, ele acabava o estoque muito rapidamente e eu acabei conseguindo comprar essa figura, né? Cara, eu dei muita sorte, gostei muito de ter conseguido comprar ela num preço bem bacana, né? Eu consegui comprar ela por R$245, sendo que muita gente está conseguindo comprar ela na faixa dos 300 para cima, 250 a 300 ou mais. Então, por 245, né, foi um valor muito bacana, né? Bom, e aqui vamos dar uma olhada nessa caixa, que é uma caixa totalmente diferente daquilo que a gente está acostumado a ver na coleção Marvel Legends, porque ela é uma caixa idêntica à caixa da Toy Biz, já que a coleção Marvel Legends ela começou com a Toy Biz e depois de muito tempo, ela acabou indo parar nas mãos da Hasbro. Então, aqui temos essa cópia fiel, idêntica, tá? Quadrado, ela é uma caixa muito grande. Aqui nós temos o símbolo Marvel Series 1, o símbolo da Hasbro. Aqui na lateral, o símbolo de vários personagens da Marvel, tanto de um lado quanto de outro. Aqui o cenário, um adesivo indicando que ele tem, opa, um cenário dupla face. Aqui nós temos o blister vendo todo o conteúdo da figura, o símbolo original Marvel Legends da Toy Biz e o selo 20 anos. Atrás nós temos a figura junto com o cenáriozinho, pois antigamente, vou até descer um pouco aqui, antigamente a Toy Biz ele mandava algumas bases juntas com as figuras. Depois, quando começou a chegar as bases, eles pararam de mandar as bases e mandar só a base. Aqui atrás nós podemos ver que ele também segue o mesmo padrão, que com os símbolos, o selo Marvel Legends, o selo de 20 anos, a imagem do Capitão América e aqui uns dizeres em português. Há 20 anos a série Marvel Legends vem trazendo itens e personagens emblemáticos do universo Marvel para fãs de todo o mundo. Para celebrar o marcante lançamento de 2002 da Toy Biz, a Marvel Legends orgulhosamente apresenta a série 1 dos 20 anos, com Capitão América, Homem de Ferro, Hulk e Groxo. Bom, dá até pena de fazer isso que eu vou fazer agora, tirar essa embalagem, e eu tô aqui com uma humilde faquinha, que eu tô com preguiça de procurar a nossa tesoura de psicopata, né? Bom, vou pegar aqui e fazer o deslacre da figura, cortando aqui a sua lateral todinha, tomando cuidado para não danificar o pôster dupla face. E aqui já caiu uma parte. Aí, figura deslacrada.
Cara, é muito bonito esse blister. Figura deslacrada, esse blister é muito bonito e a gente pode ver a quantidade de itens extras que vem para aqui. Mas primeiro vamos olhar esse cartão aqui, que representa uma capa de revista, né? Aqui temos a origem do Capitão América e atrás um pôster como se fosse a base. É bem legal, né? Que mostra como se fosse algo mesmo da Segunda Guerra, né? Os aviões voando, uma parede toda cheia de cravejada de balas. E aqui nós temos um tanque todo detonado. Bem legal. E agora vou mostrar todo o conteúdo que vem no blister do Capitão América. Bom, e aqui estão todos os itens extras que acompanham esse Capitão América. Como eu disse anteriormente, aqui temos essa base escrita Marvel Legends em alto relevo. Você pode sentir ele passando os dedos. E temos uma cabeça extra do Steve Rogers, cabeça muito bem esculpida. Olha só que legal. Esse escudo, que não é bem um item extra, mas vale a pena mostrar. Ele tem umas cores bem vívidas, bem fiel aos quadrinhos. Atrás ele é todo cinza com o bom e velho plug de sempre, né, para colocar tanto nas costas do capitão e o ganchinho para colocar na mão dele, né, no braço. Quando eu for mostrar o boneco, eu vou falar com mais detalhes. Mas uma coisa me decepcionou um pouco nesse escudo, que são esses furinhos aqui. Para que servem esses furinhos? Simples, para colocar os efeitos. Tem esse efeito de raio relâmpago, que simula ele defendendo alguma coisa, e os efeitos de bala. Aqui temos os efeitos de bala, cada um tem um encaixe próprio para ser colocado no escudo. Muito cuidado com isso aqui, pois é a segunda vez que eu deixo cair o meu e vocês podem acabar perdendo se não tomarem o devido cuidado. Ó, cada um tem o seu próprio encaixe. Eles não vão entrar em qualquer lugar. Olha só. Um escudo, como se você quiser fazer uma pose dele defendendo balas e tal. E aqui temos também o efeito de arremesso de defesa, né? Outra coisa bem interessante é a quantidade de mãos extras que vem com esse capitão. Ele vem com dois punhos fechados, que já estão na figura, e tem mão de continência, sentido, uma mão apontando como se fosse uma ordem de ataque, de avançar, e mãos espalmadas. Não sabemos ainda se essas mãos elas são reaproveitadas de algum Homem-Aranha ou se ela foi esculpida especificamente para esse Capitão América. Finalmente nós temos aqui ele, o nosso Sentinela da Liberdade, o Capitão América fora da base. E o que nós podemos dizer sobre essa figura? Realmente ela é uma figura linda. Ele está sendo considerado o Capitão América definitivo e eu estou começando a concordar com isso, tá? Bom, primeiro, o que nós podemos falar dessa figura? Vou trazer ele mais para perto da câmera, onde podemos ver melhor os detalhes dessas escamas em volta do seu peito, né? Tanto na parte da frente, os ombros, a parte de trás, tá? E ele tem todo um sombreamento
nessa parte. Assim como um sombreamento nas listras, um sombreamento bem tímido, mas ainda assim um sombreamento tanto nas listras quanto nas luvas. As luvas é um pouco tímido e nas botas é algo mais tímido ainda. Já a parte azul das suas pernas, ele já está naquele azul um tanto quanto mais chapado, mas mesmo assim ainda é uma figura bem bonita, assim, as pernas são bem esculpidas. Podemos ver toda a musculatura dele, assim, nas pernas, nos braços. E a cabeça, ele tem uma pintura muito legal, uma escultura do rosto mostrando esses marcas de expressão. O A, ele não é simplesmente pintado, tanto o A quanto a estrela, eles são feitos em alto relevo, embora, não sei se vocês conseguem ver, a minha estrela veio com uma falhazinha de pintura. Infelizmente a câmera não está pegando, mas ele está com uma pequena falha de pintura no uma bordinha de azul bem aqui. Infelizmente, pegou agora. Vamos ver se eu consigo. Não está dando, mas ele tem uma pontinha aqui, foi de pintura, uma falha na pintura bem aqui. E o A, ele tá com uns erros, né? Ó, viu? Ele tá com uns erros de pintura, mas no resto ele é bem legal. Aqui as asinhas partem da lateral, fica, não é pintada, é uma asinha bem pequenininha, tá? E temos o colete também, que ele pode ser removível, tá? Colete esse que é usado para colocarmos o escudo do Capitão América em suas costas. Vou pegar aqui o escudo que veio nele. Aí a gente simplesmente centraliza aqui no buraquinho e prende nas costas dele. Aí ele fica assim, segurando o escudo. Bom, eu falei mais cedo, né, que tinha umas ressalvas a se tratar desse escudo, que são esses furinhos. Cara, eu acho que a Hasbro podia ter mandado um escudo extra para ficar um escudo liso e um escudo para colocar o efeito. Porque se você quer expor esse capitão por algum motivo de costas, fica feio esses buraquinhos aparecendo. Ou se você quer colocar ele numa pose mais neutra, não representando ação, tipo de lado, ou ele levantando o escudo a la Marvel versus Capcom, numa pose de vitória, fica feio os buraquinhos aparecendo. Bom, agora vamos ver as articulações. Essas articulações dele não fogem muito do padrão Marvel Legends. A cabeça vem isso para baixo, vem isso aqui para cima, vai muito, roda 360 e, como tá essa tecnologia nova, ele vai por um lado para o outro. Os braços têm essa articulação em T, rodam na altura do bíceps e tem articulação dupla no cotovelo. Aqui um outro ponto negativo para Hasbro, pois ele tem pinos aparentes. A Hasbro já desenvolveu uma tecnologia nova onde eles escondem os pinos. Por esse Capitão América ser uma figura comemorativa de 20 anos, eles poderiam muito bem ter colocado essa tecnologia de pinless no Capitão, né? Bom, as mãos, ele
roda 360 e vai para baixo, para cima. O peito tem essa articulação para baixo, aqui vai muito para trás, tá? E de frente ele apresenta um pequeno gap. Eu pensei que essa parte aqui fosse articulada, mas ele não é. Ele tem uma articulação de 360 na cintura. O cinto, embora seja encaixado, ele está bem firme, não sai. Aqui ele vai muito pouco no espacar. Chuta muito alto. Olha só o quanto ele chuta. Vai pouco para trás. Roda 360 na altura da coxa. Articulação dupla no cotovelo. No cotovelo não, no joelho. O joelho dele de frente fica muito harmônico e roda na altura da bota e o pé vai para baixo, para cima, para um lado e para o outro. Quando eu mostrei os itens extras, eu acabei esquecendo desse daqui, né? Que é a máscara do Capitão América quando ele tira o capuz, né? Para usar junto com a face sem máscara. Então, vamos fazer aqui a troca. A gente só puxa a cabeça, sai muito fácil. Aqui a gente coloca essa parte aqui e em seguida a gente... Tá meio complicado aqui. Tá difícil, hein? Ah, coloca o rosto dele de Steve Rogers. Bom, isso aqui você pode usar ele tanto com o capuz. Essa cabeça pode usar tanto quanto com o capuz quanto sem, mas fica esquisito porque aqui ele fica rodando, né? Não sei se eu coloquei direito, mas creio eu que devo ter colocado. Mas ele não fica num molde totalmente encaixado, né? Ele fica balançando, aí você tem que colocar de um jeito que não atrapalhe o seu posicionamento. Bom, vamos fazer, já que comecei aqui, vamos fazer uma troca de os pares de mãos, estes também, né? Vamos botar, ó, essa mão aqui de sentido, só puxar e colocar a mão dele sem segredo nenhum. Aí tá o capitão dando sentido para vocês, como todo bom militar. Então, pessoal, tá aqui o Capitão América na sua base para finalizarmos o vídeo. E como vocês podem ver, o cartão, ele se encaixa nesse trilhozinho aqui, nesse vão que tem na base. Você pode deixar tanto ele com o lado da Segunda Guerra exposto, quanto o outro lado que tem o Capitão América. Com o lado do Capitão América fica legal porque aparece o nome dele ali atrás. Mas, na minha opinião, se você quer deixar exposto com a base, que ele fique com o lado da Segunda Guerra, que fica muito mais bonito. Vídeo de hoje, e peço desculpas por ele ter se estendido um pouco mais, porque eu queria trazer a maior quantidade de detalhes dessa figura possível e a minha opinião sincera, tá bom? E se você ficou até aqui, muito obrigado. E também não se esqueça de se inscrever, ativar o sininho para receber todas as notificações e dar um like esperto. Estou ficando por aqui. Muito obrigado por tudo. Valeu, falou, até mais.